Chama não. Tati mesmo ou é só TV Tati? É o Silvio Santos. Foi o Silvio Santos, é o da rede. Ah, legal. É, então não tem nenhuma Tati que é dona da TV Tati. O Tati, eu vou te contar o porquê com a particularidade de Tati. São as duas iniciais das filhas do Chaim, que é o acionista. Ah, tá. Tatiana e Tiziana, na verdade, são quatro filhas, duas com Tá e duas com Ti. Então, nossa, com a Luana já se perdeu na hora que você falou. Por isso, Tati, é. Tatiana. Ticiane. Ticiane. Tamila, eu não. A Ticiane é a Ticiane Pinheiro. Não. Não. Ah, não, não é. Diferente. Luana. E aí vem por causa que o Tati é das iniciais das filhas.